O Ministério do Trabalho regulamentou o uso do ponto eletrônico pelas empresas. Antes, a falta de uma lei favorecia a fraude. Eram comuns as denúncias de adulteração do sistema, que escondia excesso de jornada, redução do salário do trabalhador e dificultava a fiscalização do Ministério. As normas de implantação do ponto eletrônico é um dos temas do quadro Mercado de Trabalho de hoje. Quais são os benefícios para o um empregado com a regulamentação do ponto eletrônico? Vamos saber com o advogado trabalhista Martius Sávio Cavalcante Lobato. Bom dia. Bom dia. Nome diferente, Martius. É. Doutor, explica pra gente uma coisa. Antes, a reclamação de alguns funcionários que trabalham em empresas que têm o ponto eletrônico é que a empresa ela fiscalizava muito o horário de entrada e saída, mas quando a pessoa passava do horário e queria essas informações para saber quanto fez de hora extra, não tinha esse retorno. Agora, com essas mudanças, isso pode mudar como? É, na verdade, a questão do jornal de trabalho é uma questão que não é de agora, há muitos anos. É, desde que constituiu a possibilidade do ponto eletrônico, não havia um sistema de controle. Uhum. Quer dizer, cada empresa podia ter seu software e fazer. Criava uma Criava forma. a sua forma e a burla com relação para evitar o pagamento das horas extras era muito grande. A forma que o Ministério do Trabalho encontrou foi é, centralizar de uma forma preventiva, ou seja, Todos os softwares, todos os programas precisam ser cadastrados no Ministério do Trabalho, que vai, ser, vai verificar a possibilidade da diminuição né, de um abuso ou de uma fraude. Agora, um funcionário que quiser uma cópia do, da folha de ponto dele do mês, ele pode requerer. O sistema isso. vai registrar isso? Pela determinação, o sistema tem que é, fazer a impressão da, da jornada de trabalho. Então, uhum. o trabalhador pode pedir a sua impressão. E existem muitos casos, muita gente entra contra a empresa, ou depois que sai, ou até quando estiver trabalhando, por não ter recebido o pagamento de hora extra, existe isso, são muitos os casos. É, isso é comum. Eu poderia colocar que 99% dos trabalhadores hoje, é, quando saem da empresa, é, acabam entrando com o pedido de, de horas extras. Então sempre foi, não só com ponto eletrônico, mas quando na época uhum. ainda no cartão de ponto, bater o ponto. né? O que é, o cuidado que precisa ter com a portaria é não gerar a presunção de que com isso é, todo o horário que estiver anotado é o real, porque como era no cartão de ponto antes, o trabalhador chegava mais cedo, mas batia o seu horário e saía depois. De bater o cartão e continuar trabalhando, isso pode voltar a acontecer. Tipo, né? o, o empregador obriga que o funcionário vá lá no horário, bata o cartão Exatamente. e volte para trabalhar. Ele volte a trabalhar. Ele pode Ou denunciar mais como? Ser... Ele é. deve denunciar, mesmo é. anonimamente? Porque ele fica com medo de perder Sim. o emprego também. O, o outro problema é esse, que nós não temos nenhuma proteção para o trabalhador reivindicar o seu direito no curso do seu contrato de trabalho. Né? E isso gera o quê? Que ele vá a, a o que a gente chama de buscar o seu direito. Né? E como diz o ditado popular. Quem corre atrás muitas vezes não chega na frente. Né? Uhum. Então, isso traz um prejuízo ao trabalhador que, a cada vez que é, tem o seu trabalho, tem déficit na sua remuneração. Uma última pergunta, rapidamente: Banco de Horas, o senhor aconselha? O banco de Horas deve ser precedido de negociação coletiva com participação do sindicato. E aí o controle do seu pagamento, com forma específica de não compensado, tem que ter a remuneração. Senão você transforma, aumenta, legaliza uma fraude, ou seja, negocia uma compensação que ela nunca vai se realizar e o trabalhador é, faz as horas extras sem receber, nem em dinheiro e nem em gozo de descanso. Doutor Márcio Sávio Lobato, muito obrigada pela entrevista e sua não. presença aqui no Bom Dia. Obrigado. E para quem quer ingressar no serviço público, fique atento para os concursos que estão com as inscrições abertas. A Secretaria de Educação do Distrito Federal reabriu o concurso para nível médio. São 250 vagas para os cargos de apoio administrativo, monitor e secretário escolar. O salário é de R$ 1.990. Reais. As inscrições vão até sexta-feira pelo site www.cespe.unb.br/concursos. É preciso pagar uma taxa de R$ reais. A Secretaria de Comércio Exterior do Ministério do Desenvolvimento oferece 32 vagas para cargos de nível médio e superior. A remuneração varia de R$ 2.250 a R$ 8.300. Os interessados podem se inscrever até 14 de setembro pelo site www.movens.org.br. A taxa varia de R$ 52 a R$ 98. Reais. Agora os destaques de hoje nas agências do trabalhador são 10 vagas para almoxarife no setor de indústrias gráficas, 16 vagas para pedreiro em Taguatinga, Samambaia e Rio Verde, Goiás. Portadores de necessidades especiais podem concorrer a cinco vagas para operador de telemarketing, ativo e receptivo, no núcleo bandeirante. Em todo o DF existem nove vagas para auxiliar de cozinha. Mas quem está com sorte esta semana são os montadores de ferragens. Serão contratados 250 trabalhadores para o DF. Os interessados devem comparecer hoje, às 9h30 na Secretaria de Trabalho. Entre o Conjunto Nacional e o Agarrana Asa Norte. Não se esqueça, daqui a pouquinho, às 9h30 da manhã. E você que está para se formar, fique de olho nas vagas de estágio. Anote aí, por favor. Para quem cursa o ensino médio, são 95 vagas em todo o DF. Os estudantes de cursos técnicos têm cinco vagas na Asa Sul e Sobradinho. No ensino superior, a administração tem 89 vagas no plano piloto, Águas Claras, Ceilândia Sul e Taguatinga. Para educação física, 9 vagas na Asa Sul, Asa Norte, Guará 2 e Sobradinho. Engenharia Civil, quatro vagas no plano piloto e Lago Norte. Quem faz secretariado executivo pode concorrer a oito vagas em Águas Claras, Asa Sul, Ceilândia Sul e Lago Norte. E Sistema de Informação, 40 vagas em Taguatinga. Para mais informações e cadastro, acesse o site www.ifestagio.com.br Entre no nosso site reveja a lista de concursos, estágios e vagas de emprego. g1.com.br. BomdiaDF